seja muito bem-vindo a esse momento especial de estudo da Palavra de Deus. Eu sei que você está aí estudando a Bíblia com os amigos, aprendendo mais a respeito de Deus e da sua vontade. Seja muito bem-vindo a esta série de estudos onde nós vamos deixar que Deus fale ao nosso coração. No primeiro tema que vamos ter hoje, vamos aprender a respeito da Palavra de Deus, a Bíblia Sagrada. Você já pensou se alguém presenteasse você com um carro zero e você fosse pela primeira vez a um posto de combustível para abastecer o carro e chegando lá você percebesse que a gasolina estava muito cara e perguntasse ao frentista, você tem algo mais barato para oferecer? Ele disse, eu tenho diesel. Só que o seu carro não é a diesel. Você por acaso diria, bom, já que o diesel é mais barato, mesmo meu carro sendo a álcool e gasolina, você pode encher o tanque? Você faria isso? Claro que não. E por que você não faria? Porque o seu carro não foi feito para funcionar a diesel, mesmo que ele seja mais barato. Pois bem, assim como nós não fazemos isso com um automóvel qualquer, nós não podemos sobreviver sem as orientações que o nosso Criador nos deu. E assim como você, quando compra um carro, já vem ali as orientações a respeito da calibragem dos pneus, do tipo de gasolina que você, ou do tipo de fluente que você vai usar, se gasolina, álcool ou o que quer que seja, assim também nós não podemos sobreviver sem um manual para orientar a nossa vida. E nós temos nas Escrituras Sagradas esse manual. Isso mesmo. As Escrituras Sagradas, o Antigo e o Novo Testamento, eles são a palavra escrita, dada por Deus, é a sua vontade divina. Na segunda carta do apóstolo Pedro, no capítulo 1, versículo 21, nós lemos, porque nunca jamais qualquer profecia foi dada por vontade humana. Entretanto, homens santos falaram da parte de Deus, movidos pelo Espírito Santo. Autores inspirados falaram e escreveram movidos pelo Espírito Santo. Os homens, não as palavras, foram inspiradas. E salvo em casos muito específicos, escreveram com suas palavras o que haviam visto e vido. Escrita por 40 autores num período de 1.500 anos, é a mais concreta revelação de Deus a transpor séculos, milênios e continuar inalterada e coesa. Entre os seus autores, você encontra Moisés, um pastor de ovelhas, Neemias, um copeiro, Daniel, um governador, Mateus, um cobrador de impostos, Lucas, um médico, Paulo, um fazedor de tendas, Davi, um rei e Pedro, um pescador. Diferentes profissões, homens simples a quem Deus usou para esta tarefa tão especial. O Antigo Testamento, por meio de profecias e símbolos, revela o Evangelho de um Salvador que viria. Já o Novo Testamento, através da vida de Jesus, revela o Salvador que viera, o Evangelho tornado realidade. Ambos revelam o mesmo Deus. O Antigo Testamento é o alicerce do Novo, é a chave que abre o Novo. Por outro lado, o Novo Testamento explica os mistérios do Antigo. E por meio de ambos, Deus transmite à humanidade o conhecimento necessário para a nossa salvação. As Escrituras Sagradas são a infalível revelação de Deus. A Bíblia é plena de autoridade da vontade de Deus. A Bíblia constitui o padrão de caráter, revela as doutrinas verdadeiras, registra os atos de Deus na história. Ela tem inspirado os maiores e mais nobres atos. Norteia constituições, ações, comportamentos, leis, atitudes prudentes. Também dá entendimento e sabedoria. É luz para o caminho, como escreveu Davi no Salmo 119, verso 105. Lâmpada para os meus pés é a tua palavra e luz para os meus caminhos. Você sabia que a Bíblia é o único livro original deste mundo? E, na sua maioria, desde o princípio, ali nós temos o caráter divino sendo revelado. É onde se conhece o que é certo e o que é errado, é fonte de infinita inspiração, é quem conta a história como verdadeiramente ela é.
É o livro que explica, por exemplo, de onde viemos. E aqui em Gênesis, no primeiro capítulo e no primeiro verso da Bíblia, ela já declara a nossa origem. No princípio criou Deus os céus e a terra. Isso mesmo. E se formos para Gênesis 1:26, nós lemos: façamos o homem conforme a nossa imagem, conforme a nossa semelhança. Eu e você fomos criados à imagem e semelhança de Deus, dele viemos. É o livro que também declara quem nós somos. E em Efésios, no capítulo 2, versículo 10, o apóstolo Paulo, escrevendo a esta igreja em Éfeso, declarou: pois somos feituras dele, criados em Cristo Jesus para as boas obras, a quais Deus de antemão preparou para que nós andássemos nelas. É o livro que declara também para onde nós vamos. Em Filipenses capítulo 3, verso 20, Paulo declara: pois a nossa pátria está nos céus, de onde também aguardamos o Salvador, o Senhor Jesus Cristo. A palavra de Deus é o caminho, a verdade e a vida. É o verbo que ganha força ou forma humana em Jesus. É a palavra feita à cruz. É o amor em caracteres humanos. É a revelação divina do único Deus homem, o Filho de Deus, Jesus Cristo, o Salvador do mundo. Jesus Cristo é o centro das Escrituras. Interessante que tanto no Antigo quanto no Novo Testamento, ele é o Messias, o Redentor do mundo. No Novo, ele é revelado como Jesus Cristo, o Salvador. Cada livro, seja através dos símbolos ou das realidades concretas, revela algum aspecto de Jesus Cristo, alguma face do seu trabalho ou traço do seu caráter. Na cruz do Calvário, a revelação última desse trabalho é o caráter de Deus. E ali são dramaticamente demonstrados através da morte de Jesus. A cruz representa o mais central de todos os pontos focalizados por esse livro, pois ela faz convergir para o mesmo local a inamovível maldade humana e a incomparável bondade do amor de Deus, o Pai. Ao longo de todo o seu ministério, Jesus salientou a autoridade das Escrituras. Quando tentado por Satanás ou em debates com os oponentes, ele sempre dizia: está escrito. Sua defesa e ataque foram essas palavras. Jesus colocou a Bíblia acima das tradições e opiniões humanas. E hoje, o que se vê como contradições entre as Escrituras e a ciência são frequentemente o resultado de especulação. Corretamente entendidas, elas se harmonizam perfeitamente. E o cumprimento das profecias atesta a veracidade das Escrituras. Olhe para as profecias de Isaías, de Jeremias, de Daniel. Você pode confiar nesse maravilhoso livro. A Bíblia tem sido preservada de forma miraculosa na sua precisão. A comparação, por exemplo, dos manuscritos do Mar Morto com elaborações posteriores demonstra o cuidado que Deus teve ao supervisionar a palavra sendo transmitida. E isso confirma a fidedignidade e a confiabilidade das Escrituras como sendo a infalível revelação da vontade de Deus. Ela é tudo isso. Mas para que seja de fato efetiva em sua vida, você precisa ler suas páginas e confiar em suas promessas. Como escreveu João: bem-aventurado aqueles que leem e aqueles que ouvem as palavras da profecia e guardam as coisas nela escritas, pois o tempo está próximo. Seja feliz e ganhe tempo com esse livro todos os dias da sua vida. Não perca a oportunidade de a cada semana aprender um pouquinho mais a respeito desse livro sagrado. Faça desse livro o seu livro de cabeceira. Todos os dias reserve um tempinho para ouvir a palavra de Deus. E eu queria orar com você agora, para que esse estudo que você está iniciando agora, seja uma bênção na tua vida. E que os temas e as lições que ainda estudaremos juntos possam contribuir para o seu crescimento espiritual e para o seu preparo para a eternidade. Vamos orar? Nosso Pai querido, obrigado por esse livro sagrado que estamos segurando em nossas mãos. Ele é a tua palavra, ele é a tua boca a nos falar. Que nós possamos amar e reverenciar esse livro. E que nós possamos aproveitar para conhecer a cada dia mais a Tua vontade. Abençoe cada amigo que esteve conosco hoje, estudando a Tua Palavra. Em nome de Jesus, amém. Deus o abençoe
E a gente se encontra no próximo estudo.